Let me, let me just tell you something. I've been around for a long time, and honor is the key to receiving from God. I've honored my boss and have experienced reward at my workplace. I honor, therefore, I am honored. Amém, amém, amém! Bem, muito bem! Eu acho que. <laughs> temos uma multidão faminta hoje aqui, isso é maravilhoso! Ouçam, estamos muito empolgados de estar aqui para a gravação do currículo A Recompensa da Honra, serão 12 sessões. Estamos muito felizes em começar nossa primeira sessão hoje e temos um grupo bem faminto aqui e eu realmente me empolgo com isso, certo? <laughs> e antes mesmo de começar, eu quero orar ao Senhor para que Ele realmente possa mudar nossas vidas com essa série, Amém? Pai, em nome de Jesus, primeiramente estamos muito gratos. Por sermos seus filhos, você poderia nos ter feito escravos e já seria bom, mas você nos chama filhos e filhas. De Deus, em nome de Jesus, e por isso somos eternamente gratos. Então hoje, Pai, nos achegamos a você com ousadia no seu trono em nossos corações. E, Senhor, sabemos pela tua presença que o teu Espírito Santo está aqui. E onde quer que esse currículo seja assistido, damos boas-vindas à sua presença, Espírito Santo. E, Pai, eu te peço que essa noite você unja nossos olhos para vermos, unja nossos ouvidos para ouvirmos e nos dê um coração para entender e perceber. Revele-nos, Jesus, de forma maior do que jamais o vimos antes. Eu te peço que, à medida que o contemplemos, você nos mude de glória em glória pelo espírito do Deus vivo eu te peço que como resultado da tua palavra nossas vidas sejam mudadas nossas casas sejam mudadas e nossas igrejas sejam mudadas pois eu decreto essa noite senhor e pai que o seu reino já veio e que a sua vontade será feita nesse lugar aqui na terra como no céu e por isso eu te dou a glória a honra o louvor a ação de graças e no santo nome de Jesus que é poderoso majestoso incomparável eterno grandioso e maravilhoso todos que concordam gritam Amém! Agora agradecer a ele mais uma vez pelo que ele vai fazer, certo? Obrigado, Senhor! Aleluia! Amém, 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 amém! Você pode sentar. Você pode sentar hoje. Eu quero que você abra sua Bíblia comigo, por favor. Vamos começar em 2 João. E se você puder, ponha um marcador no Evangelho de Marcos, capítulo 6. Sim, é uma boa ideia. Esta é a primeira sessão da Recompensa da Honra. E o título dessa sessão é Honra. Repita, honra. Certo, então eu quero ler os primeiros três parágrafos que eu escrevi do livro A Recompensa da Honra. Então, por favor, ouça. Honra. Uma virtude quase extinta no século XXI, porém, ainda tem o poder de nos comover. Aquece os corações quando demonstrada em filmes. Muitos choram devido à coragem e o sacrifício. Reveja os grandes sucessos de todos os tempos e você encontrará a honra entremeada em seus roteiros. Aplaudimos romanticamente, mas onde está a honra na nossa vida diária? Ela se tornou um elemento estranho à nossa geração. Eu quero vê-la restaurada, quero ver a honra restaurada entre filhos e filhas. Ela é a chave essencial, ouçam com cuidado o que digo. Ela é a chave essencial para receber de Deus. E por esta razão, o inimigo das nossas almas. Tenta frequentemente eliminá-la da nossa vida. Ela traz grandes recompensas, recompensas que Deus deseja que você receba. Você está prestes a embarcar em uma jornada que vai te levar ao coração de Deus. Ela vai afetar a sua vida de uma forma muito prática, muito embora seja uma análise profunda e espiritualmente revelada da palavra de Deus. Muitos não a descobrem até ser tarde na vida. Por esta razão, João, apóstolo, urgentemente escreve. E é aí que vamos começar em 2 João, no verso 8, tem apenas um capítulo. Em 2 João, então no verso 8 lemos. Acautelai-vos, repitam, eu vou me acautelar. Ou seja, essa mensagem não é para a pessoa ao seu lado, certo? Então, esposas, essa mensagem não é para o seu marido. Maridos, essa mensagem não é para suas esposas, certo? acautelai vos para não perderem estas coisas. Pelas quais trabalhamos. Veja, esta é uma declaração muito sóbria. Você pode perder aquilo pelo que trabalhou? Você ouviu o que ele disse? Veja, sabe o que é interessante? Veja, antes de eu falar sobre isso, deixa eu dizer isso. João, o apóstolo, quando ele escreve essa carta, está nos seus 90, ok? Então, ele já está bem avançado nos anos, certo? E eu não sei se tem alguém nos 90 aqui, mas se tiver, eu quero dizer: eu não vou ficar velho. Eu posso ter 102 anos, mas eu serei jovem. Eu acho que a idade tem muito a ver com a forma como você pensa, a forma como vive, a forma como fala, estão comigo. E a Bíblia diz que somos renovados dia após dia. Pelo Espírito de Deus, amém? Aleluia, então vou permanecer jovem enquanto você, amém? Então João é esse jovem com 90 anos, certo? Quando ele escreve, eu descobri que muitas pessoas, quando são fiéis a Deus, por anos e anos no ministério... Um, o que acontece é que elas adquirem o que eu chamo de unção do avô ou da avó em suas vidas. Como assim a unção do avô? Sabe quando alguém é fiel a Deus no ministério por anos e anos e anos, Deus põe essa unção e esse peso sobre suas vidas? E o que acontece é que elas conseguem chegar ao coração do assunto mais rápido do que outras pessoas, entendem? Às vezes você senta e fala com alguém que precisa de cinco parágrafos para uma sentença, não com uma pessoa que tem a unção do avô ou da avó? Eles chegam direto ao ponto e podem dizer tanto com poucas palavras. E sabe o que eu aprendi? As palavras são pesadas, repitam, pesadas. Eu lembro quando Lisa e eu e nossos quatro filhos tivemos o privilégio de sentar na sala de estar da Evelyn e do Oral Roberts anos atrás. Foi cerca de três semanas antes da Evelyn ir para o Senhor. E eu lembro que ficamos lá por duas horas e falamos com eles. E tanto o Oral quanto a Evelyn estavam ambos dizendo frases, apenas uma frase. E eu vou ser honesto com vocês, até hoje, dois anos depois, eu ainda estou mastigando essas frases. Elas têm um peso, uma autoridade, um poder. E é aí onde João está em sua vida. E você tem que entender que esse pequeno verso, segundo João 8, eu tenho meditado nele há dois anos. Sabe, esse pequeno verso eu tenho ensinado, meditado e meditado, porque há tanto no que ele diz, certo? Então ele diz: Acautelai-vos para não perder. Aquilo pelo que trabalhou, então você pode perder aquilo pelo que trabalhou? Agora temos uma declaração muito sóbria aí, ok? Sabe? É por isso que Jesus disse: aquele que persevera, aquele que persevera, o que persevera até o fim, certo? O cristianismo não é uma corrida de velocidade, é uma corrida de resistência. Não é como começamos a corrida que conta, mas como terminamos. E então aqui está João, numa idade muito avançada, dizendo: a vos tenham cuidado. Cuidem de si mesmos para não perderem aquilo pelo que trabalharam. Então você pode perder aquilo pelo que trabalhou. Há exemplos bíblicos. Sabe? Vejam os filhos de Israel, por anos e anos e anos eles clamaram para que Deus os libertasse. Estavam no Egito sob cativeiro, tinham o algoz do faraó dando açoites neles, matando seus filhos. Eram pessoas desesperadas por libertação e Deus finalmente envia a libertação por uma pessoa chamada Moisés. Moisés os tira e os leva para o deserto. E eles continuam, um passo após o outro, continuam a reclamar e reclamar, murmurar e murmurar. Você já pensou por que Deus não gosta de reclamação? Já se perguntou? Sabe, você já notou que em 1 Coríntios 10 há os cinco grandes que Deus odeia? Sabe, naquela lista imoralidade sexual, idolatria, tentar a Deus, mas sabe, um deles é reclamação. Por que Deus não gosta de reclamação? Porque reclamação é um insulto ao caráter dele. Reclamação é dizer a Deus: eu não gosto do que você está fazendo na minha vida. Se fosse eu, eu faria diferente. É uma absoluta falta de temor do Senhor, é um tipo de rebelião e é uma completa desonra. Repitam, desonra. Então os filhos de Israel só fazem reclamar, é um padrão que estabeleceram em sua vida. Repita padrão. Eles reclamam, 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 reclamam. E então o que acontece? Bem, quando reclamavam, normalmente não custava muito a eles, não é? Talvez foram espancados um pouco por Deus de algumas formas, sabe? Mas desse ou daquele jeito, você volta e lê lá no livro de Êxodo. Mas então enviaram 12 líderes para a Terra Prometida que Deus tinha dado a eles. Mas então 10 daqueles líderes que eles enviaram voltam e dizem: Ei, há gigantes lá, eles têm armas de destruição em massa, ok? Eles têm tanques enormes, são gigantes, sabe? E queremos proteger nossas mulheres e filhos, e a maioria da multidão diz: Ah, sim, obrigado por nos proteger. Mas o que é fantástico. É que Josué e Caleb se levantam e dizem, ei, ei, poderemos vencer. Mas o impressionante é que aqueles dez líderes influenciaram aquela congregação e isso custou a eles todo o chamado de Deus em suas vidas. A vontade de Deus é que eles entrassem naquela terra prometida, este era o plano de Deus. Mas porque eles começaram um padrão de reclamação, eles perderam tudo. Estão comigo? Veja, Roboão era filho de Salomão? Como príncipe, ele e seus parceiros provavelmente riam e caçoavam dos conselheiros do pai dele e do seu próprio pai. Porque sabe, Salomão tinha conselheiros muito sábios, e provavelmente caçoavam, dizendo: esses caras são tão quadrados. Por que, que eles fazem isso? Por que fazem aquilo? Sabe? Eu vou dizer, quando eu for rei, eu vou fazer as coisas diferentes, sabe? Então finalmente Salomão vai ter com seus pais e Roboão ele vira rei. Então o povo vai a Roboão e diz, veja, o seu pai, seu pai era, era um pouco duro conosco, ok? Dá para você aliviar a carga, sabe, os impostos dele eram altos, a carga era pesada, dá para aliviar. Então o Roboão vai imediatamente aos conselheiros do seu pai e pergunta o que dizem. E eles dizem, veja, se você diminuir a carga deles, você ganha o coração deles para sempre. Mas o Roboão diz, eu vou para os meus parceiros. Ele vai aos seus parceiros e diz, caras, o que dizem? Ah, você tem que mostrar a eles quem é o cara agora, vamos. Você tem que mostrar que você é o rei! Então diz a eles: Ah, vocês acham que meu pai era pesado? Meu dedo midinho é mais pesado que o meu pai? Certo? Então o povo volta, e Roboão dá a resposta que seus parceiros deram. O que acontece? Ele perde 10 das doze tribos de Israel. Ele perdeu tudo em um simples momento. Era um momento definidor de vida. Estão comigo? Ei, estão comigo? Era isso que João estava falando. Tenham muito cuidado para não perder o que conquistaram. A forma como você se coloca num lugar pode fazer você perder tudo o que conquistou. Entre num padrão de fazer o que é certo. Um padrão de obedecer a palavra de Deus, mesmo quando parece que não funciona para você. Mesmo quando parece não te beneficiar, ainda assim você obedece. Sabe, eu descobri que crescemos no espírito quando obedecemos a Deus em tempos difíceis não quando o sol está brilhando, é nas tempestades da vida que nos recusamos a desobedecer ou pôr em risco o que a palavra diz, e dizemos, certo, eu vou obedecer, não importa o que pareça. Desenvolvemos um padrão porque sabe quando esses momentos definidores de vida chegam, não sabemos. Roboão não sabia que ele perderia 10 das 12 tribos de Israel? Ele não sabia que era o um momento definidor da vida? Os filhos de Israel, eles não sabiam que aquilo custaria a vontade de Deus para a vida dele, eles não perceberam. Então seu momento definidor de vida é sempre... Uma ocorrência da qual você não sabe? É um livro aberto, mas você não sabe quando acontece? Estão comigo? Mas se você define um padrão de obediência, você não perderá aquilo pelo que trabalhou. E é isso que o apóstolo João tenta nos dizer. Não percam aquilo pelo que trabalharam. Amém? Ele continua dizendo: Acautelai-vos para não perderem aquilo pelo que trabalharam. Mas, repitam, mas, para que possam receber uma recompensa completa. Repitam, recompensa. Quantos sabem que Deus é um recompensador? Ah, eu acho muito pouco. Quantos sabem que Deus é um recompensador? Meu Deus, ele é um recompensador, certo? Sabe como ele se apresenta a Abraão? Como é que ele se apresenta a Abraão? Ele diz: Eu sou o seu escudo, sua grandiosa recompensa. Que forma de se apresentar a alguém? Sabe, ele se apresenta assim e Abraão cai e ele levanta e ele diz: Eu sou o seu escudo e sua grandiosa recompensa. Em Salmos 19, 11, a Bíblia diz: Em guardar as promessas da aliança de Deus, há uma grande recompensa e podemos ver outras passagens pela Bíblia de como Deus quer e deseja nos recompensar. Estão comigo? Agora eu posso dizer, como pai de quatro filhos, eu sei um pouco mais como é o coração do pai. Porque o quanto ele ama nos recompensar? Sabe como pai eu amo recompensar meus garotos? Sabe, eu amo olhar para o olho deles quando eles dizem que legal, papai, depois que eu dou algo, certo? Eu amo isso, OK? Então eu creio que Deus é assim. Mas como um pai sábio, eu aprendi algo. Eu não vou recompensar os meus filhos, a não ser que eles conquistem ou mereçam. Estão comigo Por quê? Porque se você recompensar seus filhos sem que eles conquistem ou mereçam, você vai tirar deles o incentivo. E quantos sabem que incentivo é algo bom? Não é algo ruim, estão acompanhando? Agora notem, João, olhe na sua Bíblia e veja: João diz: acautelai vos para não perderem aquilo pelo que trabalharam, mas para que possam receber. Uma recompensa completa. Agora repita, uma recompensa completa. Digam de novo, recompensa completa. Eu comecei a pensar sobre isso. E comecei a pensar, sabe, para haver uma recompensa completa, o que quer dizer? Que é um cenário de recompensa parcial. E há é um cenário sem recompensa? Certo? Porque para João, nessa passagem, especificamente identificar uma recompensa completa, tem que haver uma recompensa parcial. Ele não está escrevendo: "Ei, rapazes, vivam sua vida de forma que recebam a recompensa parcial". Não é o que ele diz. Ele diz: "Cuidem para ter recompensa completa". Estão comigo? Agora, as palavras de João aqui se aplicam a dois reinos na vida. Repitam: dois reinos. O primeiro reino a que se aplica, e eu estou fazendo ele primeiro porque não é a parte principal do assunto. A primeira parte ao qual se aplica é o trono do julgamento de Cristo. Então, o trono do julgamento de Cristo se encontra em 2 Coríntios capítulo 5 e em Romanos capítulo 14. É onde o apóstolo Paulo claramente mostra que nós como crentes vamos estar um dia diante do trono de julgamento de Cristo. E diante desse trono, seremos examinados pelo próprio Senhor para ver como vivemos esta vida como crentes. Talvez alguns possam ficar preocupados agora, Nesse trono não seremos julgados pelos nossos pecados, porque, como crentes, nossos pecados foram erradicados pelo sangue de Jesus, diga graças a Deus. <laughs> não seremos julgados por como vivemos essa vida como crentes. Agora, não só toda obra que fizemos será examinada, mas cada palavra que falamos, cada pensamento que tivemos e cada motivação que nos moveu. E como resultado do exame do Senhor, porque deixa eu dizer uma coisa: a palavra julgamento simplesmente quer dizer uma decisão resultante de uma investigação. Então Jesus vai investigar nossas vidas, e como resultado da investigação ele vai tomar decisões. E a Bíblia é muito clara que as recompensas que podemos receber e as perdas que podemos sofrer se referem a tudo, ou são isso? Em qualquer lugar, desde reinar ao lado de Cristo para sempre, até o ponto de ter tudo o que fizemos queimado. É um alcance bem grande, não é? A primeira seria a recompensa completa e a última Nenhuma recompensa e tudo entre elas seria recompensa parcial. E sabe o que mais é interessante? Hebreus capítulo 6, verso 2 nos diz que esses julgamentos ou decisões que ele vai tomar sobre nossas vidas são eternos. Repitam, julgamentos eternos. Ou decisões eternas, ou seja, as decisões que ele tomar sobre nossas vidas, não haverá mudanças para elas, não haverá nenhuma variação, não haverá nenhuma emenda, permanecerão para sempre. O que isso me diz, então, é. Que o que eu faço com a cruz determina onde vou passar a eternidade? Todos sabemos disso, céu ou inferno. No entanto, a nossa vida como crentes determina como vamos passar a eternidade. Agora eu falo disso em profundidade no livro chamado Movido pela Eternidade. Neste a recompensa da honra, vamos um passo adiante, falamos do segundo aspecto do qual João escreve. Repita, o segundo aspecto. O segundo aspecto do qual João está falando é o seguinte: esta vida, repitam, esta vida. 1 Timóteo 4,8 declara: prestem atenção aqui. Paulo diz: a piedade é proveitosa para tudo, tendo a promessa da vida que agora é, repitam, agora é, e a que há de vir? Então a parte que há de vir tratamos completamente em movido pela eternidade? Então vamos falar do agora é. Porque eu creio firmemente com todo o meu coração que João está dizendo: vivam de tal forma que recebam a recompensa completa, e ele está falando agora nesta vida. Aleluia! Porque deixa eu te dizer: Deus o Pai, o nosso Pai, quer nos recompensar nesta vida. Repita, nesta vida. É disso que falamos nesse livro inteiro, certo? Como eu sei disso, porque Provérbios 11, 31 diz o seguinte: Ele diz: o justo. Será recompensado na terra. Deus, eu amo isso. Preciso dizer de novo. Eu acho, eu acho que precisamos ouvir mais uma vez. Provérbios 11, 31 diz: o justo será recompensado na terra. Repita, isso é para mim. Diga, isso é para mim. Toque na pessoa do seu lado e diga: é pra você. É exatamente assim, aleluia, eu amo isso, certo? Então. Mais uma vez para João isolar a palavra, recompensa completa, diga isso! O que isso quer dizer? Quer dizer que existe o quê? Um cenário de recompensa completa, um cenário de recompensa parcial e há um cenário de nenhuma recompensa. Agora eu comecei a meditar sobre isso nos últimos anos e eu comecei a pensar, certo, espera aí! Se há um cenário de recompensa completa, parcial ou nenhuma, no trono do julgamento, e Deus vai recompensar também nessa vida? Vai haver a mesma coisa nessa vida? Haverá pessoas nessa vida que receberão recompensa completa de Deus? Haverá pessoas que receberão recompensa parcial de Deus? Muito embora Ele queira dar a elas recompensa completa. E haverá pessoas nessa vida que não receberão recompensa de Deus, embora Ele queira que elas recebam recompensa completa? Todos repitam agora bem alto. Deus quer que eu tenha recompensa completa. E você diz: espera aí, John, como você sabe disso? porque Deus disse, cuidem para que não percam aquilo pelo que trabalharam, mas que recebam o quê? Esse não é o apóstolo João, é o Espírito Santo, porque toda a escritura foi dada por inspiração de Deus. Então Deus quer que você tenha recompensa completa. Repita, recompensa completa. Então eu comecei a meditar sobre isso e eu disse, peraí, ok, vamos ver se isso é realmente verdade. Comecei a meditar nos evangelhos, e eu comecei a pensar, uau, aí houve pessoas nos evangelhos, eu disse, alguns tiveram recompensa completa, e eu pensei em outras pessoas nos evangelhos que receberam recompensa parcial, e eu pensei em outras pessoas nos evangelhos sem recompensa, então eu pensei, hum, eu vou mostrar, vá para o evangelho de Marcos capítulo 6, evangelho de Marcos capítulo 6, e agora vamos ver aqui, pessoas que receberam recompensa completa nos evangelhos, pessoas com recompensas parciais, e pessoas sem recompensa? Certo? Vamos começar no Evangelho de Marcos, capítulo 6, e vamos ler do verso 5. Se você achou, diga amém. Lemos no verso 5: Agora ele, ele aqui é Jesus, não pôde fazer nenhuma obra poderosa lá, a não ser impor as suas mãos em alguns poucos doentes e curá-los. Você pode ler isso comigo de novo. Jesus não pôde fazer nenhuma obra poderosa lá a não ser impor suas mãos, em alguns poucos doentes, e curá-los. Ele não pôde fazer obras poderosas, apenas impôs as mãos sobre alguns doentes, talvez alguma dor de cabeça, algum artrite ou dor nas costas. Estão comigo? Agora notem as palavras, Ele não pôde fazer nenhuma obra poderosa. Você viu isso? Agora eu comecei a ir a todas as minhas traduções e eu percebi, que a tradução literal é ele não pôde fazer obras poderosas. E eu, eu li aquilo e fiquei. Empurrei a minha Bíblia e fiquei. Peraí! Como assim? Esse é Jesus? Ok? Esse é o Messias? Esse é o Filho de Deus? Embora ele andasse como filho do homem, era o Filho de Deus. Ele estava cheio do Espírito Santo sem medida e ele entra numa cidade que esperava o Messias. Entenda isso: essa cidade na qual ele entra em, em Marcos 6. Eles estão buscando o Messias, estão antecipando sua vinda e eles sabem que está na época da sua vinda. Mas isso não surpreende? Quantos sabem que está na época da segunda vinda? Levante a mão. O que nos diferencia deles? Eles sabiam que estava na época da primeira vinda. Não tenho tempo para entrar nisso. Leia na Bíblia. Mas então, eles estão buscando o Messias, antecipando a sua vinda. Ele entra naquela cidade e a Bíblia diz ele não pôde. Agora, eu empurrei minha Bíblia e disse: peraí, eu entenderia, ele não realizou obras poderosas. Porque ele não realizou tem a ver com a vontade dele. Estão comigo? O simples fato de dizer que ele não pôde, quer dizer o quê? Ele foi impedido. Esse é o filho de Deus com o um espírito sem medida e ainda assim ele é impedido, ele não pode fazer nenhum milagre, não pode curar um cego, não pode curar um surdo. Eu pensei, por que ele não pode fazer? E eu achei a resposta. Está nos versos anteriores, foi o que o povo disse, olhem isso. Verso 3: As pessoas se olhavam e diziam: De onde esse homem recebe essas coisas? E que sabedoria é esta que é dada a ele? E essas obras poderosas que são feitas por suas mãos? Porque ele falou sobre as coisas que aconteciam em outras cidades. Este não é o carpinteiro, filho de Maria, o irmão de Tiago, José, Judas e Simão, e não vivem aqui entre nós, suas irmãs. Então ficaram ofendidos com ele. Veja o verso 4: Mas Jesus disse a eles: Não há profeta sem honra. Repitam: Honra. Diga de novo! Diga de novo! Diga de novo! Não há profeta sem honra senão na sua terra, entre seus parentes e na sua própria casa. O que está acontecendo aqui? Jesus entra na cidade onde ele cresceu, certo? Eles se reúnem na sinagoga, é o sábado, certo? Quando eles estão na sinagoga no sábado, Jesus entra, pega o pergaminho de Isaías, abre-o em um determinado lugar. E ele começa a ler, o Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque ele me ungiu para pregar o Evangelho aos pobres, certo? Então, está no Evangelho de Lucas. Nada está fora do lugar aqui, ok? Nada muito chocante, é uma parte familiar das Escrituras para eles. Estão acompanhando? Sabe, seria como alguém na nossa igreja hoje se levantar e começar a ler começar a ler as bem-aventuranças, ok? Bem-aventurados os pobres ou começarem a ler o Pai Nosso, Pai Nosso que estás nos céus, OK? Já sabemos o que vem a seguir. Então ele continua a ler, certo? A única pequena coisa fora do lugar é porque esse jovem homem está lendo as escrituras ao invés dos experimentados rabis e mestres da lei, OK? Então ele continua a ler: "O espírito de Deus está sobre mim", mas em determinado momento Jesus solta a bomba. E em Lucas nós lemos, ele disse: "Neste dia essa escritura se cumpre diante de vós". E então ele começa a falar dos grandes milagres que estão acontecendo em outras cidades e ele dá uma forte mensagem profética. Quando isso acontece, as pessoas começam a se entreolhar e, e, eles, e eles ficam, o quê? E, e eu consigo ver uma mulher olhando para outra e, esse é Jesus, ele estava na aula de matemática da minha sobrinha. E outro cara fala: esse é Jesus, ele era do time de futebol do Benjamin. E outros, ele morava do nosso lado? E outro casal se olha e diz, foi ele que fez a mesa da nossa cozinha? Estão vendo isso? O que está acontecendo aqui? Eles pensam, quem ele pensa que é? O Espírito de Deus está sobre mim? Vêem, essas pessoas tinham uma imagem mental, repitam, imagem mental, de como o Messias viria. E essa imagem mental foi desenvolvida pelo mesmo livro, Isaías, de outra passagem familiar no capítulo 9, que diz, o menino nos nasceu, um filho se nos deu, o governo está sobre os seus ombros e o seu reino não terá fim. Então essas pessoas estavam familiarizadas com essa passagem porque era uma das promessas do Messias e elas esperavam que o Messias viesse como um sábio rei conquistador que ia libertá-las da opressão romana e que ia estabelecer o trono de Davi e governar sobre aquele trono para sempre. Mas quando Jesus vem com um deles... Com um monte de gente da máfia e prostitutas seguindo ele, eles dizem: Ei, espere! Não era assim que nós esperávamos que o Messias viesse. Estão comigo? E o interessante é que o conceito dele se desenvolveu do Velho Testamento. Estão comigo? Não era assim que esperávamos e, como resultado, não lhe deram honra. Agora, sabe, isso me mostra algo realmente interessante. Sabe o quê? Muitas vezes, Deus vai nos enviar o que precisamos num pacote que não queremos. Alguns vão entender daqui a pouco. Repito, muitas vezes Deus vai te enviar o que você precisa num pacote que você não quer. Por que é assim para você saber que Ele é Deus? Estão comigo? A chave para entender por que essas pessoas não viram obras poderosas no meio delas com Jesus é porque não deram a Ele a honra que Ele merecia. Retiveram honra para Ele. É por isso que Ele disse: não há profeta sem honra, senão na sua terra, entre seus parentes e na sua casa. Repitam a palavra honra. Certo, digam de novo. Toda a chave é honra. Agora eu fiz um estudo muito extensivo apenas sobre essa palavra honra. <laughs> ok, eu espero que você não se incomode com isso. Honra vem da palavra grega timi. Então soletra-se T-I-M-E. Em português pronunciamos talvez TIMI. Não se pronuncia dessa forma em grego, se pronuncia Timi. Repitam, Timi. Ok, então eu falei com várias. Não, eu deveria dizer, eu falei com várias pessoas, mas vejam. As duas pessoas-chave com quem eu falei são dois ministros fluentes na língua grega, um vive no Reino Unido, o outro vive em Atenas, Grécia está na quarta geração de ministros na família. Eu pesquisei em todos os dicionários de grego que vieram à minha mão. Eu estudei essa palavra exaustão. A definição literal desta palavra honra é a seguinte: escrevam, é uma valorização. Escrevam isso, uma valorização. Quando você fala. Quando você fala a palavra Timi para um homem grego, ele pensa em algo valioso, ouçam com atenção. Valioso, que tem peso, precioso, assim como ouro. Estão comigo? Quantos sabem que não se põe ouro na Bombonieri? Onde se põe? Você põe no lugar de honra, certo? Estão comigo? Estão comigo? Outras definições da palavra honra: apreciação, estima, um olhar favorável. Respeito. Pensem nisso, valioso, que tem peso, precioso, apreciação, olhar favorável, estima, respeito. Às vezes, olhem para mim, às vezes, para saber o que uma palavra é, vemos o oposto, o que ela não é, o seu antônimo. Qual o antônimo de honra? Desonra. Repita, desonra. O que é desonra? Qual a definição grega para desonra? Não demonstrar respeito ou valor. Escreva isso, tratar como comum? Escreva isso, tratar como comum? Escreva isso, tratar como ordinário. Estão pegando? Eu perguntei: estão pegando? Quando você fala de desonra para um grego, ele vai pensar em algo comum, leve, de que se livra facilmente, assim como vapor. Estão comigo? Certo? Uma forte forma de desonra é ser tratado de forma vergonhosa ou humilhante, certo? Agora, ao estudar a palavra honra nos meus dicionários de grego, eu descobri que a honra pode ser demonstrada em obras, ouçam com atenção, em palavra, em pensamento, mas toda a honra verdadeira se origina do coração. É por isso que Deus diz em Isaías 29, verso 13: "Esse povo se aproxima de mim com suas bocas e me honram com seus lábios, mas seus corações removeram para longe de mim e seu temor por mim é ensinado por preceitos de homens." Deus diz, eles me honram com seus lábios, mas seus corações se afastaram de mim. Então a verdadeira honra se origina onde? No coração. E ele diz também: "o temor deles por mim é ensinado por preceitos de homens." É interessante notar que toda honra que é uma verdadeira honra ela é derivativa ou ela flui pelo temor do Senhor? Bom lugar para dizer amém. É por isso que eu amo tanto essa palavra, certo? Estão comigo? Então, essas pessoas retiveram a honra para Jesus, elas não o viram como valioso, precioso, com peso, não o reconheceram como alguém enviado por Deus para cumprir sua palavra. Ao invés disso, o viram como um homem ordinário, um garoto local e comum. Por causa disso, eles só receberam uma recompensa pequena e parcial. Repitam, recompensa parcial. Talvez foram curadas algumas artrites, dores de cabeça, dores nas costas. Jesus, ouçam aqui. Jesus não pôde cumprir sua missão, a vontade de Deus, porque eles o restringiram por reterem a honra. Por isso só receberam recompensa parcial. Estão comigo? Então. No Evangelho de Lucas, capítulo 5, vou falar rapidamente. Lucas, capítulo 5, Jesus está ensinando numa grande casa. Repitam, uma grande casa. Certo? É uma casa muito grande, porque a Bíblia diz que havia uma multidão de mestres e pregadores lá, certo? Provavelmente algumas centenas de pessoas na sala de estar daquela casa e Jesus está pregando, estão comigo? E a Bíblia diz o seguinte: que o poder do Senhor estava lá para curar a eles. Repitam, eles. Quem são eles? Os mestres e pregadores, certo? Agora, quantos sabem que Deus não desperdiça nada? Não ouvi muitos améns, eu vou tentar de novo. <laughs> quantos sabem que Deus nunca desperdiça nada? Veja Jesus alimentando os 5 mil e os 4 mil. Ele coletou toda a sobra dos peixes e dos pães, certo? Enquanto nós teríamos jogado no lixo, Jesus fez o que? Ele coletou tudo, porque Deus não desperdiça nada, certo? Então, se o poder do Senhor estava lá presente para curá-los, sabe o que isso quer dizer? Pelo menos um deles, e provavelmente pela minha experiência com centenas de pessoas, algumas dúzias de pessoas precisavam ser curadas ali? Certo? Se ninguém precisasse ser curado, o poder de Deus não estaria ali porque Deus não desperdiça nada. Mas sabe o que mais? Ninguém foi curado. Não até que alguns homens chegaram com um paralítico e tinham esse cara. Numa maca carregado e não conseguiam entrar porque havia muitos mestres e pregadores ali. Então eles vão para o telhado, afastam as telhas, eles descem o homem. E a Bíblia diz que quando Jesus viu a fé deles, ele disse: Homem, os seus pecados estão perdoados. Quando Jesus fez essa declaração, a Bíblia diz que os mestres e pregadores apenas pensaram o seguinte: repitam, apenas pensaram isso. Eles não disseram nada, eles pensaram consigo mesmos. A Bíblia diz. Como assim ele pode perdoar pecados? Apenas Deus perdoa pecados. E sabe o que a Bíblia diz? Quando Jesus percebeu seus pensamentos, eles não disseram nada. Deixa eu te dizer: pensamentos contam. Boa pregação, John. Amém. Eu vou ajudar alguns aqui. Quando ele percebeu seus pensamentos. Uau. O que é mais fácil dizer, se os pecados estão perdoados ou levanta e anda? Então, para que saibam que o Filho do Homem é poderoso para perdoar pecados, ele disse ao paralítico: "Levanta-te e anda". Sabe o que a Bíblia diz que os homens se levantaram, pegaram suas coisas e foram embora. E sabe o que mais? Sabe o que mais a Bíblia diz? Os mestres e pregadores grandemente se impressionaram, impressionados, mas sem receber nenhuma cura. Eles não tiveram recompensa nenhuma, por quê? Porque desonraram Jesus. Apenas nos seus pensamentos. Acabamos de terminar a sessão 1. Então, na próxima semana, vamos para a sessão 2. Vejo vocês lá. Amém.